pois foi dura a separação de amigos e familiares, mas tudo voltou ao normal depois de tanto se esperar. Graças ao Pai Celestial, já nos podemos abraçar. É carnaval, vem a cruzeira, é calicada, vem a cia, mas será para a vida inteira. O nosso orgulho e alegria é como uma joia rara que trazemos na nossa mão. Nada no mundo se compara a esta linda tradição. Eu tenho Espírito Santo, rezamos, a Serreta vamos a pé, e a Maria Vieira vamos demonstrar toda a nossa fé. Talvez por a terra tremer, nós rezamos com devoção, e em cada amanhecer, ao céu erguemos nossa mão. Primeiro é o tema que este bailinho te vai ensaiar. Escolher assunto é sempre um dilema, mas esperamos poder agradar. Ai, Adelaidinha, a porta está aberta, podes vir. Fifi! Ah, Fifi! Fifi! Ai, amiga Fifi! Ai, estou em desatinho! Sinceramente, estou sem saber como vou aceitar o Clintinho para qual o futuro viver. Não me vejo-te separada. Tudo se apresenta ruim. Não me vejo casada e muito mais obrigada a ter-te longe de mim. Ainda bem que chegaste! Queria mesmo contigo conversar. Vi logo quando me telefonaste, de modo que me falaste, vi que estavas a delirar. Mas como somos grandes amigas, quero que me digas o que está-te a incomodar. Estou apaixonada neste momento! Estou apaixonada, Adelaidinha! Ainda me vejo para o casamento, sem a minha querida gatinha! A decisão é tua. Não fujas às coisas ruins, normais. Não há homem que substitua os nossos queridos animais. Eu, se fosse tu, querida amiga, eu sabia o que fazer.
ficava com a gatinha e mandava-o correr. Ai, Adelaidinha, até uma riqueza sem fim, uma fortuna sem paz. Ai, então, Mafalda, então não sejas babona. Mete açúcar na calda, uma boa sopa no prato. Se é um homem de grande quantia, passa a mão 6 ou 7 vezes ao dia e ele nem se lembra que tens gato. Para falar acerca de um grande desejo que eu sinto para te abraçar. Dá cá um beijo, meu amor. Um beijo, meu amor. Que é para ver se consigo acalmar. Sabes a minha feijoca adorada? Só o nosso casamento e saída. E sem ti, eu não sou nada. Eu quero-te amar para toda a minha vida. Mas sabes, Valentino Gaudêncio, não posso ficar em silêncio, embora goste de ti. Estou triste, por uma razão. Oi. Eu quero dar-te a minha mão, mas não posso abandonar a Fifi. Ai, a Fifi. Ora, ouve o teu... ouve o teu telitino. Agora, minha gostosa, vais-te escutar. Passa a mão na Fifi a toda a hora que eu... Tolitino, não me vou importar. Eu ainda não conheci a tua mão e não sei tão bom se ela vai concordar. Vai concordar a minha mãe? A minha mãe? A minha mãe vai concordar. Vai concordar. E agora? A minha mãe vai concordar. E nada destrói. Ela não se mete na vida dos casais. A minha mãe sempre foi defensora dos animais. A minha mãe gosta de animais, gosto de povo. Mesmo com o tempo que... Mesmo com o tempo que já lá vai, a minha mãe me disse, deixa-te muito bem que burro me faz. Ai, meu amor, assim encostamos os nossos caminhos. É verdade. E tu serás todo para mim. Pois alta. Eu, tu, a Fifi, os três juntinhos e o nosso amor na tráfico. Para com... Ora... Ai, esqueci do anel. Ah, bota o dedo aí que vamos com o anel. Ai, agora o anel. Ai, o anel agora. Está aqui. Ah, minha fofo, está aqui. Esquecemos uma nota. Ai, o que é que fui arranjar? Ora. E agora? Estica o doido. É isso. E não tenhas medo do amor que o meu coração arrebata. E eu prometo. Sim. Eu, Tolitino, prometo. Eu prometo nada. Eu prometo, se a Mafalda Vera Cruz concordar, eu, Tolitino, dia sim, dia não, passo a minha mão no pelo à gata. Agora, ora, Titi. A joelha. Diz-me agora, neste momento, aceitas o meu pedido de casamento? Ai, claro que casarei, meu amor! Estou pronta para te esposar e farei o preciso se for para não decepcionar. Não. O teu nome... Oh, Max!
Tu não decepcionas. Ninguém decepciona quem ama. Mas, olha lá, ainda que está na cama, eu fui da casa e amo. Oh, não. Oh, amor. Mostra o anel. Ei, é lindo. Ora, já posso cobrar o silêncio. Que a partir de agora, estás comprometida. E por todos serás conhecida como a senhora Gaudência. Ai, que assim seja, meu amor. Adeus, vou-me embora. Amo-te. E também. Também me amas? Não, e também e vou-me embora. Vai, minha gostosa, sabrosa, minha flor. Vai com esta fifi que tens. Ora, e que a minha mãe achou o que for. O pior é quando soubesse que a minha mãe tinha alergia a gatos e a cães. Ok, mas eu não estive num lugar qualquer. Estive mesmo agora a conversar com a minha futura mulher. Ah, meu filho, que me fico contando. Isso é baba. Sabes que a idade até já me avança. Há tanto bondade muito descendente que tome conta da nossa herança. É verdade. Não sabes a alegria, mas isso até já me preocupava. É que julgava que eu morria e o meu filhinho não se casava. Não me casava? Cá sim, minha mãe. Ah, sim, ora, e minha mãe, para ficar descansada, já tenho uma nora por mim escolhida. E Santo Antão. Não, Santo Antão, agora. É. E o casamento será na capela da nossa aldeia. Se é assim, se os padres não foram todos para a cadeia, a minha missão fica cumprida. Antes de desaparecer, antes de a morte me levar, o meu maior gosto vai ser ver os netões que ainda me vais dar. Ah, mas muitos, muitos. Eu vou dar netos com o cabelo em guião. E minha mãe, para falar a sério, que eu vou fazer filhos com a ação que não é impossível. Com a ação, mano, com a ação. É a ação. Eu até fico vermelho. Ah, e também... E vou dar muitos descendentes. Com os filhos mais quentes, casalnetes do magnate do Tibério. O que posso querer mais? Ah, meu filho, tu sejas um homem exigente. Ah, isso mesmo. Se esta corisca não me trouxer animais, a mãe já fica bem contente. É isso mesmo, mano. É isso mesmo. Nem uma gata, mano. Nem uma gata, não. Ela tem uma rata, mas está bem guardada, mãe. Está bem guardada. Fica esperando, meu filho. Aqui a tua mãezinha. Sim, mãe. No entretanto, vou-me afastar. Vou-me só ali à cozinha. Dá umas ordens para o jantar. Tá. Olha lá. Olha lá. A mãe não quer animais aqui em casa. Estás a perceber? Está bem, mãe. Não. Ah, mãe. O que é a janta? É salsichas. As mamalas! Ai, dá-me raiva tão bem ser vítima desta ideologia. Vendo importância que os animais têm nos casamentos de hoje em dia. Já me estou a ver. Eu, a cuidar do rapaz, a dar-me mamar e a me dar a fralda. Como muito homem já faz. Estou a ver claramente eu empurrar o carro bebê à frente e ela cagata ao colo atrás. Olha a minha fifi, olha linda. A mamãe está aqui. Olha. Então, querida amiga, já resolveste o que tem você? Pois, amiga, queres que te diga? Ora, o Tolentino foi na cantiga. Não só pôs um desejo meu. E até me ofereceu um anel de diamantes. Ai, vou até caso que demais, querida. Ai, que anel lindíssimo. Se eu tivesse um homem que me quisesse e que me matasse esta sede.
Mesmo nesta ocasião, se tivesse um gato ou um cão, eu dou pelos dois na parede. Mas os animais sentimentalmente nos saibam e a Fifi o meu destino. Ah, quebra. Vá desde a merda, mas a gata. Manda a gata ir levar aonde as galinhas leva. E agarra-te ao tolinho. Tola. Ah, a minha pipoca! Oh, meu medo, minha americano! Olha, eu tomei a liberdade de tomei a liberdade de uma notícia trazer. A minha mãe lhe mostrou muita vontade de amanhã te conhecer! Ai, que notícia maravilhosa! E quero conhecê-la também! Estou muito curiosa de conhecer a tua mãe! Mas tu disseste à tua mãezinha que tem uma gatinha! Sim! Já estão a dizer! Diz com certeza! Diz com certeza! Ah! Diz com certeza! Ah! Diz! Ah, já usou! Tu que é? Tu não arrumas a sua filha? Que é para ser um surpresa! Um surpresa um dia de casamento, está bem? Ok, posso arrumar. Sim, meu amor, prometes? Ah, senhor! A coisa assim chata que eu te penso com um sentimento profundo. Vá com vida à gata e leva-te para outro mundo. Ah, senhor Jesus, livrar-me da gata. Eu, Tolentino, eu quero a gata da Mafalda Vera Cruz. Mamãe, chegou a data marcada. Eu hoje mesmo vou trazer cá à casa a minha namorada. Fades bem, podes-lhe trazer. Eu, por mim, não lhe vou causar nenhum sarelho. Porquê? A futura esposa de meu filho. Também estou doida para a conhecer. Vou ficar pedaste contente. É que da maneira que tu és um homem inteligente, cá tenho a certeza que tu soubeste escolher. Homem, inteligente. Até pouco não apareça. Mas pode apostar que os neurônios da minha cabeça estão sempre a trabalhar. Trazes da noura minha. Atletem. Mas toma juízo da tua cabeça, quando lhe a trouxeres. Está bem, mamãe, olha, eu vou trazê-la, sem contratempo e sem mazela. E só tratando de dar uma ajudinha, eu vou trazer uma talhada de queijo vaquinha, que é para engordar a gata dela. Gata que nem tem, gata não. Não é gata, é uma rata. É uma rata, mas eu tenho dentro para ela. Ai, paciente, olha. Ai, Adeladinha, a nossa minha! Abre! Então que os senhores! Estão que os senhores que metem-me com pelo galinha! Com alça ninguém logra! Ai, meu Deus, já chegou o dia de dizer a minha sogra, mulher! A fazer pouco, Raquel, tu vais conhecer a tua sogra? Fogo! Oxalá que ela goste de ti, menina, me parece. Sabes uma coisa, vou-me embora que tem mais que fazer. Vou lavar a roupa, estender, vou passar. Espera, amiga! Não te vais agora? O Tolentino, nesta hora vão, vais gostar de conhecer? Ai, que maravilha, toda a minha vez. Só minha farfolha! Oh, minha farfolha! Oh, minha farfolha! Estás assim pesada como uma flor. Estou bem. Conhecer a tua mãe é que me causa maior dor. Ora, descansa a pevude, que não vai ser nada. Fica descansada, meu amor. Fica descansada, meu amor. Antes de nos formos a andar, há amizade que me obriga. E gostava de apresentar a minha maior amiga. Cadê ela? Ah, está aqui, olha ela aqui. Oh, oh! É esta! É esta baratinha! Aqui! Ok! A tua mãe sabe que estás aqui? Ah.
com Josefinha. Amor, amor, tu fizeste a tua obrigação e eu fico feliz com a tua estima. Mas olha, se não me chamas a atenção, eu tinha posto o papo sujo. Mas olha, eu não gosto de causar intrigas, mas vim bem a cena se esta, se é a tua melhor amiga, imagina mais pequena. Mafaldinha, se queres a minha presença chata, se tu pegares na gata e na tua amiga, olha que a minha mãe me dá por um. Já falta pouco para conhecer a minha nora. Vou-me só ali à cozinha, ver se a fervura se ela se levanta. Eles estão demorando uma coisinha, vou pôr massa malagueta na janta. Mafalda, Mafalda, vá, entra! Mafalda! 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 Estou aqui! A casa aqui! Aí é gata! Outra vez é gata! Oh! Tu porquê é que não comes a Fifi, que é para não assustar a minha mãe? Eu até posso arrumar. Sabes que faço tudo por ti. Mas será que a tua mãe não vai gostar da minha querida Fifi? Vai gostar, meu amor. Ora, e posso acreditar que a minha mãe gosta de mel, gosto de pôr. A minha mãe gosta de todo o tipo de mel que tem cabelo. Estou a mentir. Ela tem o mesmo gosto do toque. É a mesma causa. A minha mãe até vai para a porta do doelho pedir ressão para cães e gatos. O que tinha ressão para o meu gatinho? O que tinha ressão para o gatinho? Então, onde é que eu vou guardá-la para quando a tua mãe vier? Pois olha. Guarda de tamala e acha que eu esqueci. Vai ficar fogadinha, tu és tudo. Não, fica fogadinha, arruma. Vai cá. Olha a minha mãe! Lentei! Ai, a minha mãe! Então, esta aqui é a tua namorada? É verdade, mamãe. Estou de veras encantada! Como ela é bela! Quem diria? É verdade, mamãe! É verdade, mamãe! O Cornela, o meu coração despertou, fisionomia. Ela é alta, é arrematada. Tudo nela já reparei. Da cintura para baixo, está meio zoada. Mas para cima, oh, está tudo ok. Oh, não tem nada nas fissuras. Junto às curvas de esquiar. As mãos gorduras. Aproxei assim. A minha satisfação logra a felicidade, palpita, porque a minha futura sogra também é muito bonita. É verdade, Paulo. A minha mãe tem tudo parado. Nunca mais a borboleta deu. Ela tem o armazém fechado desde que o meu pai morreu. Desconsolado. Olha, e posso afiar aqui que ela nunca mais chegou a zoola. A nascer para fazer xixi, está com uma gata Fifi fechada dentro da mala. Ai, este meu espirrar! Parece... Deixa-me algo de um descoberto! Olha lá, Plintinho, diz-me lá sem me enganar se tem aqui um guato por perto. Não está nada, mãe! Não está, mãe! Ah, mãe, o que é? Pós-lhe-zinho! Mãe! Não há nada aqui! Depois que eu fumei, a mãezinha está chameada. Não há gato nenhum aqui. Não! Senhora Rosvalete, é a minha Fifi, tem razão. Não posso ser infiel. Não! É a minha rica Fifi. Olha o gato! Eu a gata. Ai, não. Ah, Nossa Senhora, nos consolar e livrar-vos das alergias.
Hoje disse o mulher e vou gozar com quatro ave-marias. Não! Não! Não é mulher nenhuma! Oh. Deu-lhe na mala, mandaste tu! E eu? E eu se mandasse meter tu? Tu metias? Senhora Rosalé! Dona Rosalé! É isso mesmo? A raiz do leite, perto! Não fica o Zé Sarinho! Sei que o bom partido perdi! Olha, fica lá que tem filho, que é bom caminho! A minha mãe é Rosalete! É. Rosalete! Dona Rosalete! Isso mesmo, Rosalete! Olha, Crista! É que era uma noura da pura nata! Isso mesmo! E me alivo de alergia! Isso! E na terra uma clentina de puta das creias e tudo esta gata para mulher! Olha! Isso, mano! Velha! Isso, mano! Vai tomar o comprimido agora! E tu, vai! Não! Espera! Dá cá o anel. Ah, por favor, não! Agora, vai na sala. A minha mãe tinha razão. Eu já me via a tomar conta do rapaz, da Beatriz, do inundo e do João. A limpar a cozinha, a sala e o salgão. Com muito homem de agora. Eu, Tolitino, Se me recusasse, e não vou ver a cagata para puta da cara fora. Já esperam de um calor familiar. Vemos pais numa quimera, abandonados no lar. Vemos irmãos discutindo, movidos pela ganância. Sem pensar estão sofrendo, esqueceram sua infância. Temos de ser tolerantes, porque nos instantes há uma surpresa.
dói muito, eu choraria com essa separação. Perdi a minha alegria e parte do meu coração. Por isso, ó filho imigrante, te admiro de verdade. Estás numa terra distante, embalado na saudade. Permita, nosso Senhor, que a tua dor seja aliviada. E quando puderes voltar, possas abraçar a família adorada. Trouxemos São Bartolomeu, terra cheia em São Mateus, a qual veio a feteira. Vos digo, amigos meus, quiseram vir à vossa beira, as Lajes e Vila Nova também São Sebastião. Todos juntos deram prova que amam a tradição, amizade que se alinha, e a Ribeirinha também foi leal. Somos as 10 freguesias, usando as alegrias do nosso carnaval. Obrigado por terem comparecido. Deixo-vos aqui uma lembrança da Filharmónica Recreio de Santa Bárbara. Muito obrigado, bom carnaval. Obrigado, bom carnaval. Obrigado.